O frio está chegando e junto com ele vem um problema sério na área da saúde, a queda no número de doadores de sangue. Aqui em Lavras, a Fundação Hemominas também tem um trabalho educativo com uma turma que ainda não pode doar, mas que já ajuda bastante. O projeto Doador do Futuro é voltado para estudantes do ensino fundamental. Essa turma do Instituto Gammon recebeu o Luiz Gustavo, que é captador da Fundação Hemominas. E ele veio falar sobre a importância da doação de sangue. Esse projeto Doador do Futuro é um projeto do Hemominas que envolve os jovens, né? Crianças a partir dos 7, 8 anos de idade, a gente vai dando palestra, vai começando a incentivar elas se tornarem multiplicadores da ideia da doação do sangue, né? Ela pode ser feita na faixa de 8, 10 anos até os 16, 17 anos de idade, né? E eu tenho feito isso em algumas escolas da cidade e hoje eu estou aqui no Gammon para fazer esse projeto. O trabalho nas escolas também está sendo reforçado por causa da chegada do frio. É que isso acaba afastando os doadores. Isso, o pessoal tem que se atentar porque época de frio diminui o número de doadores. Pra você ter uma ideia, Sérgio, semana retrasada, em São João del Rei, teve dia lá que teve 3, 4 doadores. Aqui em Lavras, graças a Deus, nós estamos conseguindo manter a média de mais de 30. Né? O pessoal está ajudando, tem colaborado bastante. Mas a gente tem que se atentar, porque isso pode causar, se falta em São João del Rei, acaba prejudicando Lavras, acaba prejudicando Divinópolis, acaba prejudicando Belo Horizonte. Como a Hemominas é uma rede, então todos os postos têm que estar com um nível bom de coleta de sangue. As palestras são agendadas e duram cerca de uma hora. Por aqui, ninguém ainda pode doar sangue, mas a lição já foi aprendida. Eu nunca tentei conversar com algum familiar ou amigo sobre a respeito desse assunto, não. Agora tá bem informado para levar tudo para cá. Agora sim. Lavras.tv, a sua TV na internet.